Bom, turma, vamos mexer aqui nessa Mitsubishi. É uma TVzinha aqui dos anos 90, né? Da metade aí dos anos 90 pra frente. Uma TV que tá num estado de conservação razoável. Tem alguns detalhes, né? Tá um pouquinho empoeirada, mas tá bem tranquila, né? Diamond Vision. Bem legalzinha inteira. Tem o plugzinho, né? Original. Temos aqui todos os botões. Eu ganhei, na verdade, essa TV, né? Vamos ver se ela tá funcionando primeiramente. Bom, acendeu o standby. Acho que vai estar funcionando sim. Não vai ter grandes emoções essa TV, não. Ou não? Ah, não, acho que desligou, hein? Ligou. Opa! Tá funcionando, hein? Vai ser então mais uma limpeza e uma revisão. Não tem problemas aqui no vertical. Aparentemente uma TV muito legal. Vai ser um vídeo bem rápido. Os botões estão funcionando legal. Legal, vai ser só uma revisãozinha mesmo. Então vamos abrir, vamos ver como é que ela tá, ó. E aí? Será que tá um pouquinho curto, horizontal? Acho que não, será? Vamos pôr uma imagem e vamos ver como é que tá. Ela tá com um pouquinho curtinho assim, ó. Aí arranjamos um problema aí pra gente ver. Vamos fazer o quê? Entrar no menu de serviço e sair mexendo? Claro que não, né? Quem é aqui do canal já sabe que não. Menu de serviço é depois de revisão física, né? Depois do hardware. Mas vamos lá, vamos dar uma olhadinha aí nos capacitorzinhos, né? Já é uma televisão com uma certa idade. Mas vamos fazer uma análise. Não é necessário fazer recap nessas TVs, não, tá, turma? Vamos abrir, vamos ver o que que tem aí Temos a dentro. TV aberta. Tá até aqui bem sem poeira, né? Aqui eu já dei uma limpezinha só pra ver como é que tava. Ó, mas tá bem limpinha. O tubo aqui, ó. Tubinho não parece lá, tá muito usado, não. Tem alguns indícios de uso, mas nada absurdo, não. Bonito, né? É um tubo Philips. Ele marca aqui da 1999, 1º de abril. Tubo bom, esses aqui eram bons, tubo Philips, muito bons. Ah, aqui a questão da placa, eu não, visivelmente eu não vi nada ruim, tá? Capacitorzinhos estão legais, capacitorzinho da Siemens, né, dos pretinhos. Aí, ó, tem nada, nenhum absurdo, esse aqui é o largura. O que que pode ser aqui, gente? Aqui tem muitas possibilidades. A gente vai fazer algumas medidas que dará alguns encaminhamentos, tá? Mas, em princípio, né? Tem vários problemas que pode acontecer. Pode ser, menu de serviço? Não, né, gente? Não vamos mexer no menu de serviço, sair mexendo no menu de serviço. Vamos ver primeiro o hardware, né? Sempre verificar o hardware primeiro. Então, que suspeitos, né? Pode eventualmente ser de filtro, mas eu desacredito muito, tá? Porque é uma televisão relativamente nova. E esse aqui é, esses capacitores, esse aqui é um Jamicon. Esses capacitores geralmente são de longa duração, tá? Vida útil longa. Então, eles raramente dão defeito nessas TVs mais novas, tá? De 90 pra frente. Dificilmente é ele. Ah, o que poderia ser mais aqui, ó? Aqui é a fontezinha, um STRzinho 6707. Né? Esse problema não tem características de ser no primário da fonte, tá? Ele tem, se for algum problema na fonte, no secundário, né? Pode ser o B+. Esses capacitores aqui já estão bem cansados, já.
Aparentemente não tem nada. Fisicamente não tem nada, né? Mas a gente sabe que beleza não se põe na mesa, né? Pode ser o capacitor de largura, tá? Que eu acho que no caso são dois, será? Tá com jeito de ser dois, tá? Pode ser alguma filtragem do horizontal, eu não sei qual deles aqui é de filtragem de horizontal, talvez esse aqui, ó. Então tem que analisar, tá? Pode ser. Esses aqui são os mais prováveis, tá? Poderia até ser a defletora, tá? Mas não é tão provável. Os mais prováveis que a gente tem que ver. Fontezinha, B+, filtragem, tá? Aqui do nosso amiguinho aqui, né? Filtragem em geral. Esse aqui é um LAzinho, ó, 7688. Tem sempre que fazer uma verificação, né? Nas filtragens. Não sendo fonte, nada filtragens, aí começa a ficar mais ruim a coisa pra gente, tá? Pode ser capacitor aqui, de largura, que aqui tem dois, né? Pode ser algum resistor aqui que esteja em série com esse cara, que esteja variado, tá? Esteja alterado, já é mais difícil, tá? Aí, turma, vamos fazer uma medida aí no B+. Eu já verifiquei ali no esquema, tá? 130 volts, tá bom? E uma coisa que eu esqueci de falar também é as manutenções, né? Se teve, foi já pra manutenção. Não. Aparentemente, só teve uma manutenção aqui, ó. Vertical. Esse vertical aí foi substituído, porque a solda ele tá. Tem um dos pontos aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse terceiro aqui, ó. Ele tá até meio faltando um pedacinho de solda. Aqui também não tá muito legalzinho. Aparentemente foi só isso, tá? Pelo que eu vi assim de início. E aqui também, né? Teve uma ressolda brava. Acho que não tava pegando solda. Fizeram uma raspagem aqui, ó, também, ó. Mas enfim, aparentemente foi só isso, tá? Flyback. Legal, horizontal também legal. Não tem nada mais. STRzinho bom. Bom, vamos lá, né? Aqui acho que nem ressolda não teve. Às vezes o pessoal faz ressolda aqui no processadorzinho, né? Mas aqui parece que não teve, tá? Se teve alguma coisa, foi bem feitinha, bem sutil. Bom, vamos lá, deixar de papo, né? Não, cadê? Aí, ligou. Ai, caramba, esqueci de ver onde que tá o capacitor aqui. Aqui, ó. Esse aqui, ó. A TV não ligou. Ela desligou. É que esse botãozinho, às vezes a gente aperta. Não tá ligando mais. Beleza, hein? Beleza, hein, tio? Eita, nós. Peraí. Agora a gente liga aqui. Até o momento está funcionando, tá? Olha aí, ó. Olha a minha saga para fazer isso aqui funcionar. Eu tive que descobrir qual que é o modelo dessa televisão. Para isso, eu tive que jogar no Google, né? TV Mitsubishi com LA7688, que essa aqui usa o 7688. Esse é um Czinho que não é tão comum, né? O LA768X é o 88. Eu não costumo ver por aí não, né? Mas aí procurando na internet, lá tinha, vem os defeitos, né, da televisão, e tinha muitas televisões Toshiba TC 2009. Aí eu baixei o esqueminha, consegui baixar o esqueminha. Porém, não foi necessário porque eu tava dando uma olhada lá nos defeitos recorrentes, né? E um rapaz lá, um cara, tava dizendo que esse dela ligar e desligar. Eu já fechei a página.
Pode ser problema no regulador de 9 volts, quer ver? Aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Liga e desliga, ó. TC2009, liga e desliga, regulador de 9 volts e C251. RTEC eletrônica, né? De vez em quando, banco de dados de defeitos é muito útil também, tá? Porque, que nem eu tava apanhando, e às vezes uma experiência de um técnico anterior ajuda a gente a economizar tempo, né? Se eu já conhecesse qual que era o código da televisão, eu já poderia ter pesquisado, né, e não quebrado tanto a cabeça. Eu baixei aqui o esquema, e é ele mesmo, tá? O reguladorzinho é esse aqui. Só que ele não tinha defeito, tá? O defeito não era ele. Eu fiz uma ligação aqui direta no LAzinho para ele ligar horizontal e eu consegui fazer algumas medidas, né? E aí eu reparei que aqui no diodo que faz a retificação do flyback, que dá uns 13, 14 volts, que é ligado aqui no regulador, aqui funcionava, aqui tinha tensão, mas aqui não tinha. Sabe o que era? Era uma malditinha solda fria. Era essa daqui, ó. Malditinha solda fria. O CI já estava ressoldado, não sei se fui eu, acho que já não fui eu não, porque com certeza eu não fiz essa raspagem aqui, tá? Mas já estava ressoldado, porém esse jumper não tava, não tinha ligação aqui, tá? Assim, eu poderia já ter até feito uma verificação de fontes, inclusive do regulador, né? Eu verifiquei algumas fontezinhas aqui e tal. E tava tudo ok, mas eu não me atentei, até mesmo porque eu não tinha o esquema, né? A esse reguladorzinho. Mas tá aí, né? Com a nossa dica milagrosa aí. Conseguimos voltar ao ponto zero, né? Agora eu vou. Olha os capacitorzinhos, vamos trocar. Mas antes vamos ligar a TV sem eles? Não, turma. É uma coisa que eu sempre falo, né? Pra ir tirando peças, às vezes, pra ver. Mas se tem uma coisa que você nunca, nunca pode ligar a televisão sem, é o capacitor de largura, tá? Porque na melhor das hipóteses vai queimar o seu transistor do horizontal. Mas o que que pode acontecer de pior, né? Mais grave do que queimar o horizontal? Você pode, de repente, uma televisão mais antiga, você pode não achar o horizontal, né? Essa aqui você acha, você ainda acha. Mas o problema é se, por exemplo, não queima o horizontal ou antes dele queimar, como ele tá sem o transistor, você não consegue absorver o pico de tensão que vai aparecer no transistor aqui, tá? Porque qual é a carga desse transistor? Não é o flyback? É um indutor. Quando você tem um indutor e um transistor abrindo e fechando, né? Você abre e fecha a alimentação do indutor, acontece um pico, né, de tensão, um pico muito alto de tensão, bem rápido e muito alto. Então, esse pico na televisão, ele é amortecido por esses transistores, por esses capacitores. Então, em vez de ele dar aquele pico lá na lua, né, quando o pico vai aparecendo, o transistor vai absorvendo esse pico de tensão, e aí antes dele chegar lá no topo, né, ele vai ser amortecido, porque o transistor ele roubou essa energia, né, vamos dizer assim. Então o pico ele fica bem mais atenuado, né. Consequentemente, a gente tem uma maior ou menor tensão aqui na chupeta, porque é um transformador, né. Então quanto maior o pico, mais alto o pico que você tem aqui no transistor, mais alta vai aparecer a tensão ali, né. Então, o que que vai acontecer? Você corre o risco de degolar o tubo, porque o pessoal chama de degolar o tubo, né? Porque a tensão fica muito alta aqui e o vidro ele não consegue reter a tensão, porque isso aqui é um capacitor, né? Você tem internamente a alta tensão e aqui externamente você tem 0 volt, né? Isso aqui é aterrado. Então, isso aqui é um grande capacitor. Aí o vidro não aguenta, tá? A tensão entre a diferença entre o terra e a alta tensão de dentro e quebra aqui, ó. O pescoço do tubo, então você fala que degola o tubo, ele literalmente cai, né? Quebra. Então esse é o problema de você ligar sem o capacitor do horizontal, tá? Nunca faça isso, tá bom? Então a gente vai colocar, eu só parei pra fazer essa explicaçãozinha rápida, né? A gente vai colocar novos capacitores aqui e Não testar tem mais uma. mais. Não tá mais curto. O horizontal. Tá vendo? Preenche toda a tela agora.
que foi feito, né? Foi trocado aqui os capacitorzinhos de horizontal, largura. Mas esses caras aqui, se der problema, aí vem aquele espertão, né? E fala: ah, não, é só entrar no modo de serviço e aumentar a largura, né? E aí, ó, dois capacitores, se tem um problema no hardware, você compensa no software, né? Só que você tem um problema grave no hardware. Então, esses capacitores vão continuar dando problema. O cara vai continuar ajustando, né? Até que não vai dar mais. Mas nesse, até não dá mais, pode. O capacitor, ele realmente, ele pode estar tá com uma capacitância muito baixa, né? Tá forçando aí o seu horizontal, enfim, né? E pode vir a dar um problema maior aí. Ele pode acabar. Ele não tem obrigação de ir ficando ruim aos poucos, né? Pode chegar uma hora que de repente ele estraga de uma vez. Essa televisão ainda tem dois, né? Então um estraga, o outro provavelmente não estraga ao mesmo tempo, né? Seria muito azar aí da pessoa. Mas é bom não ficar contando muito com a sorte, né? Sempre é bom ver o hardware também primeiro, né? Mas tá aí, eu fiz alguns testes. Eu vou fazer uma ressolda brava aí na TV, né? Vou ressoldar também ali o menininho ali, dar uma ressolda geral. Bom, tá aqui, né? A imagem tá bem escura. Eu não lembrava que tava tão escura. Pra mim tava sem azul. Alguma coisa assim. Vamos ver se eu. Vamos colocar aqui. Vídeo, contraste. Vou deixar tudo no máximo. Mas já dá pra ver que não é essa questão, não. Caramba. Ah, mas ela tá mostrando branco, tudo. Podia colocar um padrão de barras, né? Vamos colocar um padrão de barras. Ela só tá mesmo escura. Ela tá escura, né? E não é ajuste. Nossa, preto. Ah, porque tá indisponível, né? Olhando assim até parece estar. Apesar que aqui tá sobreposto. Como as letrinhas estão. Acho que as letrinhas estão uma claridade boa, senão podia ser o capacitorzinho do screen. De repente a gente faz um ajuste no screen do flyback, né? Mas pode ser só isso, às vezes alguém mexeu alguma coisa, né, nessa TV. Mexer com a mão mesmo. Screen. O screen é o de baixo. Vamos ver. Subir um pouquinho. Ah. Deixa eu colocar uma imagem normal, um desenho, aquele nosso Ficou desenho, legal, né? ficou excelente. É só mesmo o ajuste do screen. Que coisa, né? Eu não lembro se esse. Acho que esse flyback aqui é original ainda, né? Ele é original. Olha lá. Por que que tava desajustado? Impossível saber. Mas tá aí, ó. Perfeita a imagem.
Agora eu vou fechar, vou testar com som, né? A gente faz um testezinho final. E tá pronto. Aí, ó, turma, com. Com áudio. Só tem áudio de um lado, tá? Isso aqui não tem alto-falante. Videozinho azulado. Só pra gente testar o áudio, né? O vídeo a gente já viu. Mas tá aí, ó. Televisãozinha consertada. Não tem sinal analógico, né? Mas tá aí. E o que vocês acharam aí dessa televisão? Uma televisão já moderna, né? Um defeitinho aí que me pegou, pegou aí pra dançar, né? Mas tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí se vocês já tiveram uma TV dessa, uma TV Mitsubishi, alguma coisa desse tipo. Era bem comum nos anos 90. Essas televisões são muito boas, tá? De qualidade. E até o próximo vídeo, tá bom, turma? Valeu e brigadão!